Fala, galera zoomeira de todo o Brasil. Aí está Jescap Full 2 em 1 ronquinho, a galera queria ver. Cara, o cano é primoroso, galera. Meu mecânico disse que isso aqui é tipo de moto de competição aqui, ó, por molas, sistema de molas. Olha lá. Conserva a sonda lambda. A sonda lambda é aproveitada. Tá vendo ali, ó? Olha lá. E agora vamos ao ronquinho. Vamos ao ronquinho da criança. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado. A Zuma agora está terminada.